E aí, tudo bem com você? Bruxismo. É isso aí, hoje nós vamos falar do bruxismo, vamos falar dos melhores pontos sobre o melhor tratamento do bruxismo. Eu tenho certeza que tu vai adorar esse vídeo, então curta, comente aqui embaixo, compartilhe para os seus amigos e, claro, se você não tiver inscrito ainda, se inscreva aqui no canal que dá maior força para a gente para estar fazendo toda semana um vídeo novo aqui com pontos muito interessantes para vocês. Tá legal? Então lá, vamos ao vídeo. Gente, para quem não me conhece, eu sou Aldemir e eu te ajudo a tirar dor osteomuscular do seu paciente através do avaliamento na dor, né? E hoje nós vamos falar, Bernardo e eu, vamos falar sobre bruxismo, né? O bruxismo ele não está incluso no nosso curso de agulhamento na dor, que tem uma série de patologias, que hoje vai ser, não estava incluso, né? Mas é uma das patologias, assim como a da semana passada, de quadril, vai entrar no curso. Então, aproveite, enquanto não entra, pega as dicas aqui com a gente, né? Porque o bruxismo ele foge um pouco, até porque ele não é só dor, né? Ele até ocasiona dor, ocasiona cefaleia, dor de cabeça, né? Enxaqueca, dor aqui na articulação temporomandibular, de ATM. Então, eu vou falar tanto na dor quanto na causa também, para a gente ter uma coisa mais, um tratamento mais definitivo. Tá legal? Mas antes, Bernardo... Para o pessoal ficar até o final, o que a gente vai ver aqui na live? O que a gente vai ver aqui na live? A gente vai falar sobre o bruxismo, né? Com a visão ocidental, que a gente tem que, lembrando que a visão oriental não tem esse nome, né? Bruxismo. Né? Então vamos falar do conceito oriental e o conceito ocidental, os meridianos aí, que o agulhamento ele é baseado na acupuntura, então vou falar dos meridianos e a acupuntura é baseada nos meridianos. Né? Uma das bases da acupuntura são os meridianos, as vias de energia que trafegam no corpo. Vou falar os meridianos, os principais envolvidos. Né? Vou falar os principais pontos, segundo os autores dos principais livros que temos no Brasil, o que eles recomendam para bruxismo. E, por último, eu vou falar também dos pontos que eu utilizo para o tratamento do bruxismo. Tá legal? Mas antes de tudo, as pessoas estranham porque que a gente dá curso para estar criando concorrente. Gente, eu não estou criando concorrente, eu estou criando colegas de trabalho. Parceiros. Exatamente. E uma das maiores felicidades que eu tenho é saber que as pessoas migraram para o lado de cá. Bernardo foi um desses, né? Tem vários alunos, vários pacientes meus que hoje trabalham com isso, né? Que eu acho muito legal. São todos colegas meus. E a gente fica muito feliz. Não é concorrente. Somos mais de 200 milhões de brasileiros. Tem oportunidade para todo mundo. Exatamente. Todo mundo vai ter oportunidade. E é legal, é legal, é legal. E vai ter paciente de tudo quanto é jeito, né? E isso é muito bom. Legal, mas vamos para a live, Bernardo? Vamos para a live. Eu vou aproveitar para falar um pouco do agulhamento, né? Como eu falei, já tem anos aí trabalhando com isso, né? Desde 99 que eu trabalho, desde 98 que eu trabalho com acupuntura. 99 foi o ano que eu abri minha primeira empresa, né, com mais outras sócias, e depois, em 2000, eu separei e abri um consultório sozinho. Né? E a partir daí, gente, desde essa época, no ano 2000, eu comecei a atender no que eu chamei de clínica social de acupuntura, que era acupuntura com valor mais acessível. Então, por isso que eu tinha muito movimento mesmo. E chegou uma época também que saiu uma matéria minha, né? Saiu entrevista por acaso no mesmo final de semana
numa coisa que antigamente chamava jornal, jornal de papel, que vendia em banca de jornal. Isso está caindo em desuso. Eu já tinha dado entrevistas, né, no Jornal do Brasil na época, já tinha saído algumas matérias, já tinha feito algumas palestras na época sobre acupuntura, mas saiu em 2 jornais de grande circulação aqui no Rio, principalmente para a camada da população que era o público-alvo, né, da clínica social, que foi no jornal O Dia e no jornal O Extra, que em 2003 saiu essa matéria. Então, o consultório passou a ter fila de espera. Eu não estava conseguindo dar conta. Bombou. Aldemir não dormia mais, estava lá com a agenda lotada. Não. Ela tinha um dia específico, né? Tinha dias específicos para atendimento, né? Não era todo dia, né, que se atendia na clínica social. Né? Eu acho que eu atendia 2 dias na semana, 2 dias na semana, eu acho que eram 2 dias na semana que eu atendia. Tinha pacientes Exatamente. que tinham o atendimento personalizado. Exatamente. Apesar de que era personalizado, tá? Era o mesmo atendimento, não mudava nada, tá, Bernardo? Uhum. Era o mesmo atendimento. Só que tem que ter um volume muito maior de atendimento. Né? Então eu tinha que ser mais rápido, eu tinha que ser mais assertivo naquilo. Porque a grande maioria dos pacientes, a gente vai ver, vem para a acupuntura pela dor. E a grande maioria tem dores, normalmente dor na cervical, dor na lombar, ciatalgia, bursite, dor no ombro, punho. Era muito específico, era o grande volume, era para isso, né, de pacientes. E eu tinha que ter um resultado mais específico, porque essa população vinha de longe, né? Gastava 1, 2 horas para vir até o consultório, mas tanto tempo para voltar para casa. E às vezes pedia licença no trabalho, né? Exatamente. Né? Alguns deles, a dor era tanto que nem conseguia trabalhar. Então eu tinha que dar um resultado, porque essa pessoa já chegava e desacreditava de tudo. Porque ela já tinha ido ao médico, já tinha feito fisioterapia, já tinha tomado remédio, já tinha feito uma série de procedimentos e não tinha tido resultado. E a acupuntura era a última esperança, porque a pessoa queria chegar ali e sair sem dor. E nem sempre isso acontecia. Tinha lá 4, 5, 10 sessões, dependendo muito do tratamento que eu fazia, e eu via que nem sempre dava o mesmo resultado, né? Em alguns pacientes Alguns você tinha mais resultado, outros não, né, Aldemir? Exatamente. Alguns eu tinha resultado na primeira sessão, na maca ali mesmo, a pessoa já ficava sem dor, né? Outras tinha 5, 6, 10 sessões, demorava um pouco mais. E isso era muito frustrante para mim e para o paciente, porque era um desgaste físico dele muito grande, ele ainda saía com dor ali e ainda ter que encarar um trânsito enorme para poder ainda chegar em casa. E com dor não era legal, desestimulava, alguns desistiam até do tratamento, porque achavam que era só mais um. Então, eu comecei a pesquisar isso, né? Ver por que dava certo em um e dava certo no outro. Eu sempre gostei de números, né? Eu adoro um percentual, adoro uma planilha, mesmo porque minha origem... Cara da planilha, tudo ele bota na planilha. Tudo é planilha. A minha mente é muito racional, eu tenho que ir muito focado em resultado. Né? Eu sempre fui muito focado em resultado, então tinha que dar resultado para meus pacientes também. Então peguei ali as fichas, separei aqueles que tinham com 1 a 2 sessões, que eu tinha um resultado bastante efetivo, né? E outros que não, né? De cada patologia. E o que eu percebi nisso? Eu sempre anoto tudo na minha ficha de atendimento, tá? Eu não deixo nada na minha memória. Apesar de eu me gabar que eu tenho uma boa memória, eu anoto tudo, porque isso faz com que a minha memória fique melhor ainda, né? Eu acabei vendo ali que para aqueles pacientes que eu tinha um resultado ali na maca, mesmo com poucos minutos de atendimento, que eu tinha um resultado eram os mesmos pontos, a mesma forma de inserir, a mesma ordem, porque eu anoto tudo na mesma ordem de inserção, tá?
os pontos que eu anoto na ficha de cada paciente, eles sempre foram ali com aquela ordem. Se eu coloquei moxa, que tipo de moxa que eu fiz, se eu coloquei tiger, que tipo de tiger que eu fiz, tudo ali, né? Tudo ali na ordem. Então eu vi que aquele era a ordem que eu fazia, né? Que estava dando certo. Mas não bastava só isso, né? Eu tinha que comprovar que aquilo estava certo. Então, a partir desse dia, comecei a usar só para aquelas patologias, só aqueles pontos, né? Só ali para ver o resultado. Fui botando sempre ali aqueles pontos. Planilhei tudo para variar, né? E com os resultados, acabaram vários colegas meus, né? Alguns pacientes, inclusive, que eram pacientes e acabaram virando colegas, acabaram virando acupunturistas também, começaram a me perguntar, né, sobre isso. Eu sempre fui mão aberta nesse sentido, em passar conhecimento, né? Fui passando, e até que um dia a gente resolveu transformar o curso, viu? Que realmente era um método. Esse método, né? Era um método que até então não era uma sequência de pontos, eu vi que era um método que eu tinha criado, não tinha essa noção, e acabou virando o curso em 2016. Para vocês verem quanto tempo isso demorou. Lá de 2003, 2004, quando eu comecei a anotar, até virar curso em 2016. Foram, no mínimo, aí 10 anos, né, de 10 a 14 anos, aí, mais ou menos, trabalhando até virar curso. Porque muita gente acha que criar curso é fácil. Não é. Primeiro você tem que saber o que vai dar no curso. Né? Você tem que ver ali colocar a maior demanda. E depois você tem que fazer toda a tua programação, ver o que é. E logo no primeiro curso bombou, né? Tive que dar duas turmas no mesmo, né? Porque muita gente ficou de fora. Teve turma extra. Eu tive turma extra no mesmo mês, tive que alugar uma sala maior também para poder conseguir dar para todo mundo, né? Conseguir ministrar o curso de forma correta para todo mundo. Isso lá em 2016. Em 2018, a gente viu que tinha que alcançar um número maior de pessoas, então a gente transformou, já tinha um curso online, eu acho que a gente tinha curso de gestão, né, online, e já tinha reflexologia, se eu não me engano, né, Bernardo? Sim, já tinha reflexologia e o de gestão estava online. E a gente tem uma característica que o Brasil inteiro entra em contato conosco. Uhum. Hoje, daquele de João Pessoa, da Paraíba, perguntou quando é que você vem para João Pessoa para ministrar o curso de agulhamento na dor. Falei, não dá. Ele está online exatamente para atender todo mundo que entra em contato conosco. Uhum. E o online, eu não tinha me tocado nisso, mas uma das alunas do curso, que é acupunturista também, a Cláudia Dornella, ela fez o presencial e depois fez também um online, né? Por que ela falou que adora o curso online? Porque está na mão dela o tempo todo. Tem dúvida, ela volta. E que às vezes ela, assim como a maioria das pessoas, no presencial dá uma viajada na aula. Né? Isso acontece muito, né? Da gente acabar de explicar e o aluno perguntar. Aí dá assim, poxa, onde essa pessoa estava? Eu acabei de falar isso. Mas isso é muito comum, então ela vai lá no celular, né, que você está ali na palma da tua mão, se tem dúvida durante o atendimento, vai lá. No online tem lá tem um módulo que tem um passo a passo para cada tratamento e também tem lá para cada ponto, né? Tem um módulo só de pontos, que eu coloco lá todos os pontos de forma individual, como você localizar e como inserir a agulha para aquela patologia. Então, tem tudo lá, tem toda essa facilidade de quem não está, né, no presencial. Né? Que muitas vezes a pessoa vem e faz o presencial, muitas vezes já teve aluno de Rio Grande do Norte,
teve, eu acho que de Paraíba, Mato do Grosso. Sul, de Mato Grosso do Sul, se eu não me engano, né? Mato Grosso do Sul. Já teve. Já E teve Porto Alegre aluno também. de Porto Alegre, Florianópolis. Então, quando essa pessoa volta, né, para o seu local de origem, ela tem uma certa dificuldade, né, com isso. Mas aí, só para situar todo mundo aí no agulhamento na dor e por que ele é tão eficiente, porque ele funciona e funciona também no bruxismo, eu vou falar aqui para vocês. Tá legal? Porque no bruxismo não é só a dor que a gente vai tratar outras coisas também para poder minimizar aí o impacto do bruxismo. Certo, Bernardo? Perfeito. E como é que há o diagnóstico ocidental para o bruxismo, Aldemir? Tá, o bruxismo, né? Nós vemos o bruxismo. Isso, exatamente. O bruxismo, antes aí da gente lidar com a acupuntura, né, lidar com acolhimento, mosca ventosa, reflexologia, várias terapias orientais, né, é uma desordem funcional, né, que se caracteriza principalmente aí pelo ranger, né, por trincar os dentes, apertar os dentes durante o sono. Né? Essa pressão acaba provocando um desgaste, amolecimento dos dentes, pode ocorrer também problemas ósseos, né? Também pode tanto a pessoa apertar na gengiva, na articulação temporomandibular. Isso normalmente, aí também enxaqueca, dor de dente, por várias outras patologias aí que podem ocasionar em função do bruxismo. Mas o que normalmente tem no bruxismo, ele é em função de estresse, ansiedade, que ninguém tem, né? Ninguém tem tensão, estresse, ansiedade. Pode ser até por um problema físico mesmo da oclusão dentária, né? Em função da falta, do deslineamento aí dos dentes, né? Mas aí normalmente você tem que usar um aparelho ortodôntico, né, para poder melhorar isso, usar aqueles aparelhos, né? Então, aí disso, você acaba tendo dor de cabeça, que é um dos sintomas mais comuns, dor nos dentes e dor na articulação temporomandibular, são as patologias, as consequências mais comuns aí em função do bruxismo. Perguntas, aflições, desesperos? Por enquanto, não. É porque eu só vejo aqui o pessoal passando aqui. Não, o pessoal está entrando, está chegando, mas por enquanto não. E pode ter até, como você falou, problemas ósseos, quebrar dentes, e a pessoa tem, às vezes, não é aquele sono, né, tão restaurador. Tem um sono ali tenso com aquele... Exatamente. Às vezes a pessoa nem associa isso, nem sabe que ela tem bruxismo, né? Às vezes ela nem sabe que tem, tá? Às vezes ela só sente aquela enxaqueca, aquela dor de cabeça, né? Aquela a ansiedade, né? Aquela dor, né? Ali na ATM, sente os dentes mole, dor do dente, mas exatamente. Ela não percebe porque ela está dormindo, né? Não tem um sono restaurador, não, mas ela está dormindo, ela não percebe que ela tem bruxismo, né? Não percebe que ela tem essa patologia aqui que os orientais falam de uma forma diferente, que são 3 jeitos aí de você ver o bruxismo, tá? Aí vai depender muito, quer dizer, os 3 eles se convergem na realidade, né? No conceito oriental. Né? Já que e nós, Aldemir, terapeutas orientais, nós enxergamos o bruxismo da mesma maneira? Não, de jeito nenhum. Uma porque nem tem esse nome, né? O nome bruxismo não tem. Isso o bruxismo é uma característica comum, né, que a gente fala que é o vento,
né? Então, é uma energia perversa, né, do vento, pode ser por isso, causado pela agitação do vento do fígado, né, ele causa isso, e também, né, isso tudo pode ser causado também por uma deficiência do yin do coração. A deficiência do yin do coração pode proporcionar essa patologia, né, do bruxismo, né, porque o coração, né, ele é responsável pela mente, né, pela agitação, por todo esse problema mental, pelo estresse, não saber lidar com o estresse, não saber lidar com a ansiedade, isso é uma característica de deficiência do yin do coração. Então, são essas três vertentes, e por isso que eu trabalho nesses dois conceitos, né? Que estão envolvidos aí nessa região. Exatamente, tá? São, na realidade, um elemento, né? O elemento madeira, né? São dois elementos, desculpa, o elemento madeira e o elemento fogo, tá? Mas são 3 meridianos. Dentro do elemento madeira, nós temos aí os principais envolvidos, o meridiano do fígado e o meridiano da vesícula biliar, que são meridianos importantíssimos que trabalham com esse movimento, né? Tudo que se tem movimento ou falta de movimento tem a ver com o vento, tem a ver com o fígado e com a vesícula biliar. Tá legal? E um outro meridiano muito importante, que está dentro agora do elemento fogo, o elemento fogo são quatro meridianos, tá? Mas o que vai estar envolvido aí é o meridiano do coração, né? Que vai estar envolvido, tá legal? E dentro do meridiano, já que eu falei, né? Ou lá dentro do elemento fogo, são 4 meridianos: coração, intestino delgado, circulação, sexualidade ou pericárdia, vai depender muito do autor, né? Da literatura, exatamente. E o meridiano do triplo aquecedor, que são os 3 meridianos envolvidos. O mais importante é o do coração, apesar de ter uma parcela aí também do pericárdio, uma parcela aí do circulação e sexualidade, mas o principal aí mesmo é o meridiano do coração. Então, fígado, vesícula biliar e coração. O coração é muito importante nisso, tá? Principalmente que ele trabalha aí na mente, na tranquilidade, você saber lidar com os problemas, segurar esse vento interno, né? Então, é muito importante a gente tratar também o coração, o meridiano do coração, tá, gente? Então, aproveita esse momento aí que eu vou começar a dar os pontos, né? São 4 autores de 3 livros, né? 4 autores, 3 livros, eu vou passar aqui para vocês como eles tratam isso. Então, caneta ou lápis e papel aí para vocês anotarem. Aproveitam, compartilha a live aí para os seus amigos. Pega para aquele teu paciente que tem bruxismo, já manda assim para ele, ó, amanhã eu vou te tratar com esses aqui, assista a live, né? Você não conhece os pontos, mas eu sei o lugar certinho. Das dicas aí que o Aldemir vai passar para gente. Então, manda aí, eu mando para aquele teu colega terapeuta também, né? Que, diz para ele a live imperdível com o Bernardo, aqui com o Bernardo e com o Aldemir, manda aí para ele, aproveita, ó, curta, comente, compartilhe aí para os teus amigos, que isso é muito importante. Seguir o canal, né? Exatamente, segue aqui, faça a sua inscrição aqui no canal, é muito importante que você ative o sininho para o YouTube notificar vocês, porque toda terça, 8 da noite, e toda sexta, 7 da noite, tem vídeo novo no canal. Tá? Toda terça é um vídeo mais longo, de pelo menos meia hora, né? De 20 minutos a meia hora, mais ou menos, o vídeo. E nas sextas-feiras é um vídeo um pouquinho mais curto. Então, siga o canal aqui do YouTube para você
está sempre participando, comentando aqui. Tá legal? Então, vamos lá. Perfeito. Vamos aos pontos, Bernardo? Vamos. O interessante é que o Aldemir está sempre trazendo aqui autores renomados e mostra como que o tratamento deles diverge entre si, inclusive do método do Aldemir, um método aí que ele criou, assertivo de tratamento. Então, papel e caneta na mão. Vamos lá, Aldemir. Primeiro autor, qual o tratamento que ele faz? Tá, o primeiro autor, vamos lá. É claro, a gente está trabalhando tanto no bruxismo, né, como nas dores também, as consequências do bruxismo, tá legal? Então vamos lá, primeiro autor. Pontos. Aí vocês vão ver, tá? Complementando aí a fala do Bernardo, apesar dos pontos ser, alguns são em comum, alguns são diferentes, mas tudo funciona, tá, gente? Todos funcionam. Né? O agulhamento na dor, ele é mais rápido, tá? Mais rápido que eles. Funciona, tanto é que eles trabalham com isso, eles devem passar a experiência deles. A diferença que se tem de um método e de uma lista de pontos, que eu vou passar aqui para vocês, é uma lista de pontos, que é diferente de um método. Quando você tem lá um protocolo, tem um procedimento, protocolo não é lista de pontos, protocolo não é lista de pontos. É completamente diferente. Protocolo é a ordem de inserção, a ordem é muito importante, a sequência, né, de inserção é muito importante, a profundidade que você deve inserir é muito importante, a direção que você coloca a agulha é muito importante. Então, tudo isso faz parte do teu protocolo. A retirada da agulha também é importante. Por isso que cada autor trabalha de um jeito diferente, todos vão dar resultado, né, porque é muito eficiente, todos vão dar resultado, mas o método que eu ensino no curso não é só lista de pontos. Se fosse lista de pontos, era fácil. Toda semana eu estou dando lista de pontos aqui para vocês. Toda semana tem ponto novo. E se você escrever para mim, eu vou passar para você a lista de pontos. Eu nunca me recusei a isso. Tá? Só que o método não é só isso. Método nenhum é só isso. Se fosse só isso, tudo quanto acupunturista seria um sucesso de tratamento. E não é isso que acontece. Quantos acupunturistas aí que vocês conhecem que se mantêm no mercado há mais de 20 anos? Poucos. Vários colegas meus de turmas, inclusive. Né? Vários. E vários acupunturistas estão matriculados no curso. Exatamente. Tanto é que vários acupunturistas fazem curso. A grande maioria dos alunos do curso são acupunturistas, tanto do online quanto do presencial. Vários são. Tá? Porque eles sabem que dá resultado. Vários vêm por isso, porque sabem que precisa de um método mais assertivo. Por que precisa de um método já assertivo? Porque o paciente quer resultado. É isso que o paciente quer. Você pode ter um ambiente legal, bonito, com musiquinha, com cheirinho na sala, incenso, pode ter tudo. Mas se o paciente levantar com dor da sua maca, não vai adiantar de nada. Nada. Ele vai ficar frustrado. Uma porque não é a primeira opção de tratamento. Geralmente somos a última opção, né? Salvação, eles depositam toda essa esperança na gente, porque já passaram por vários terapeutas. Né? Eu ouvi de uma paciente na semana passada, né, que ela vem sofrendo de dor, uma dor no ombro, né, há muito tempo. Né? E foi lá. Na primeira sessão, gente, ela teve a melhora, assim, conseguiu dormir bem, sem remédio, sem nada. Ela falou, gente, se eu soubesse que o resultado era esse, eu já tinha vindo há muito tempo. Por que as pessoas demoram? Uma, que a gente não aceita convênio. Né? Então, as pessoas, normalmente, elas procuram que está ali no convênio, porque ela não paga.
não é barato a consulta você vir toda semana, independentemente do valor que você cobre. Né? Se você for procurar no SUS, é de graça, se for pelo teu plano de saúde, também você já está pagando o plano. Então, essa é uma diferença danada. Então, por isso que a pessoa sempre procura depois. E quando vem, ela paga porque está esperando o resultado. E quando tem resultado na primeira consulta, ela fica assim, se sentindo uma pateta, porque que eu não vi antes. O que não viu antes, né? Exatamente. Porque ela não veio antes, porque ela está sofrendo muito, está deixando de fazer várias coisas, está deixando de sair, está deixando de viver por causa da dor. Porque a dor deixa a gente sem vida. Essa é a realidade. A dor mina a nossa vida. Porque a gente deixa de fazer as coisas, deixa de ir à academia, deixa de passear, deixa de andar com o filho no colo. Eu tive vários pacientes na época, eu não consigo pegar meu filho no colo. Né? Aí começa a pegar, né? Começa a ter atividade, eu não consigo sair para brincar com meu filho, eu não consigo sentar no chão para brincar com meu filho. Isso é deixar de viver. Isso é deixar de viver. Então, a pessoa quando descobre que com uma sessão ela passa a ter vida, é assim, fenomenal. Fenomenal. Certo, Bernardo? Não, perfeito, perfeito. Então, eu vou aqui aos pontos. Autor 1. Tá legal? Eu vou nem falar mais de autor 1. Livro 1. Tá? Porque eu não lembro. Sei que são três livros de 4 autores. Vamos lá. 1. E7. TA21. TA21. TA17. TA17. TA5. TA5. Pode ver aí que eles estão todos dentro do elemento fogo, né? Quer dizer, tem o E7, que é um ponto bom para dor no dente, né? Ele é um ponto muito bom para isso, né? Então, ele é um ponto local muito, muito bom para isso. Porque é uma das consequências aí do bruxismo, né? Continuando, então, VB, no mesmo autor, tá? Mesmo lista de pontos deles. VB34, TA2, TA3, VB41 e VB43. Então, ele ficou basicamente no elemento fogo e no elemento terra. Teve elemento terra, elemento fogo e elemento madeira. 3 elementos. Né? Mas, vamos lá, repetindo do autor 1. E7, TA21, TA17, TA5, VB34, TA2, TA3, VB41 e VB43. Tá legal? Anotaram aí? Para quem não é iniciado, é de estômago, TA é triplo aquecedor, VB é vesícula biliar. Então, foram os 3 meridianos que ele trabalhou aí. 3 meridianos e 3 elementos. Então, vamos lá. Autor 2, livro 2, IG4, VB20, E7, TA5, E5, E6, E6 e TA17. Então vamos lá, IG de intestino grosso 20, VB de vesícula biliar, E de estômago. Foram os 3 meridianos que ele trabalhou. 3 meridianos com elemento madeira, terra e fogo. IG é metal, confundi, pulmão IG. Então lá, vou repetir autor 2. Para repetir. Autor 2, eu vou repetir, tá? Eu vou repetir tudo depois no final, tá? Vamos lá, autor 2. IG4, VB20,
E7, TA5, E5, E6 e TA17. Tá legal? Eu passo aqui a ordem que eles escreveram no livro, tá? Não sei se essa é a ordem de inserção deles. Tá legal? Autor 3 agora, autor 3. Né? E7, E7, E6, E6, VC24, esse mudou aí um pouquinho, VC24, E44, E44, E2, E2, E3, VG26, mudou aí também um pouquinho, e IG4. Vamos lá? Pode ver que o pessoal está trabalhando muito no estômago também aí, né? Todo mundo trabalhando, que o estômago ele trabalha muito essa região de mandíbula, dente, ele trabalha muito, né? Isso, exatamente. Apesar de botar o ponto lá embaixo. Lá no pé, é 44 lá no pé. Né? Lá saindo, dá para puxar, cultura, né? Exatamente. Nossos pacientes, assim, por que você está botando o ponto na perna, no pé, se meu problema é ali na região da mandíbula? Exatamente. Está tudo ligado, gente. Está tudo ligado. Né? Isso. Vamos lá, gente. Tendo em conta aí que todos os meridianos que começam na cabeça... Esses aí também já começaram a usar os vasos maravilhosos, né? Isso, a gente vai estar programando uma live de vasos maravilhosos aí, tá? Para vocês. Ela vai ter aqui. Então tem dois aí, o vaso da concepção e o vaso governador. Tá legal? VC de vaso da concepção e VG de vaso governador. São 2 pontos aí muito, muito bons também. Tá legal? Beleza? Sim, que eu estava falando. Por que tem ponta lá no pé? Porque os meridianos que começam na cabeça, eles terminam no pé. Todo meridiano que começa na cabeça, termina no pé. Todo meridiano que começa no pé, termina no tronco. Todo meridiano que começa no tronco, termina na mão. E todo meridiano que começa na mão, termina na cabeça. Então, esse é o circuito. Tá legal? Eu acho que eu falei todos. Tá tudo ligado, tudo uma conexão só. E agora vou falar os pontos que eu trabalho aí, tá legal? Vocês vão ver que é um ponto um pouquinho diferente, porque eu prefiro também trabalhar o vento, né? E para expulsar esse vento interior, esse vento interno, aí para o ranger do dente, né? Para não ter. Isso pode ter também para aquela pessoa que range os dentes durante o dia. Quem range os dentes durante o dia não é bruxismo, é trimismo. Uma coisa assim. Não sei o nome direito. Mas quem range o dente durante o dia é outro nome. Tá? Para ranger dente, são os mesmos pontos que eu vou falar aqui agora, tá legal? Quem range os dentes durante o dia e quem range o dente durante a noite. Tá legal? Porque é vento e é ansiedade também. Tá legal? Então, eu vou trabalhar tanto o vento, tirar o vento da pessoa, expulsar o vento, quanto trabalhar a ansiedade também. Tá legal? Então, vamos aos pontos? Anota aí, gente. A gente vai começar um ponto para segurar a ansiedade aí da Vânia, que a Vânia está aí na ansiedade, está ansiosa aí. Ansiedade da ansiedade. Né? Eu vou passar aqui os meus pontos. Vamos lá. Intang, né, é o ponto já que você começa para baixar ali a bola, né? O Intang. Aí eu vou dar 2 opções de pontos aqui. Você pode usar os 2 ou pode usar um dos 2. Tá legal? Um dos 2 pontos. Você pode usar o F3 ou o F2. Ou pode usar os 2. Se o paciente for muito ansioso, eu recomendo usar os 2. Se for médio, você pode usar o 1 ou o F2, né, que é um ponto muito bom para você tirar o vento, né, tirar essa agitação.
né? E acalma também a mente, né? Você abaixa muito aí o fígado, né? Ou F2 ou F3, tá legal? Você vai usar também o IgE4, essa combinação, se eu for usar o F3 com o IgE4, é uma combinação muito poderosa. Você trabalha, você vai abrir os quatro, porque a gente chama dos quatro portões, né? Quatro portais, por que quatro? Dois aqui, dois G4, dois lá no pé. Eles são equivalentes, tá? Só que tem que o IgE4, o IgE4 é o meridiano Yang e está na parte Yang do corpo, que é a parte no alto. Tá legal? Ele é bem aqui. Então, e o F3, o fígado, né, é o meridiano Yin. É o meridiano Yin está na parte Yin, porque ele está no pé. O pé é a nossa parte mais Yin. Tá legal? Então, você acaba dando uma regulada aí geral na pessoa com essa combinação de pontos. Tá bom? Então, vamos lá, alguns outros pontos. Eu já falei aí, Yin Tang, F3 ou F2, IG4, TA21, aí para você trabalhar bem aí a articulação da ATM, né? Trabalha bem a ATM. O VB2 também para trabalhar isso. E para o VB2, além disso, esses dois, né? Eles trabalham também para expulsar o vento. Além de trabalhar a articulação temporomandibular, ele também são dois pontos bons para expulsar vento. E um ponto também muito eficiente para expulsar vento é o VB20. O VB20 aqui atrás é um ponto excelente para expulsar vento e também para trabalhar para enxaqueca. Ele trabalha muito bem a enxaqueca também. A Rose falou aí que tem enxaqueca, é um ponto muito bom para isso. Tá? Então, não podia escapar muito aí do meridiano do estômago, que é o E6. É um meridiano que ele é bom aí para a parte de dor de dente, dor na parte da mandíbula, né? Ele é um ponto muito bom para isso, é um ponto muito bom para expulsar vento também. É uma boa combinação. E também tem um ponto VB34. Aí voltamos lá para a perna de novo, na lateral da perna, que é um ponto excelente para você harmonizar o Qi do fígado, harmonizar o Qi tanto do fígado quanto da vesícula biliar, mas principalmente do fígado. Ele mantém o fluxo do fígado adequado, faz com que flua bem. Então, a gente também tem que trabalhar essa ansiedade. Como a gente trabalha com ansiedade? Vou dar 2 pontos, você pode escolher um dos dois, ou pode escolher os dois. Aí vai depender muito aí do nível de ansiedade do teu paciente. Que são 2 pontos, C7 e o CS6. C7 ou CS6. Você pode utilizar os dois, né? Se for na primeira consulta, use os dois, que vai ser muito bom. Você vai ter um resultado muito legal trabalhando essa combinação. E para fechar, né, você vai usar o C3, né, um ponto muito bom aí para ansiedade, um ponto muito bom para um livre fluxo do Qi do coração. Então, essa é a minha combinação de pontos. Vou repetir aqui para vocês. Quanto tempo você deixa as agulhas? Cada uma tem um tempo para esse tratamento aqui, cada um vai ter um tempo. Tá? O C3, o CS6 e o C7, você deixa 15 minutos. Os outros você pode deixar 20. Tá legal? Sem erro. Então, cada um tem um jeito diferente. O C3 você pode botar ele entre 10 e 15 minutos. Tá? Entre 10 e 15 minutos, o CS6 ou o CS7, 15 minutos, no máximo 15 minutos. Então, o resto, 20 minutos, que você vai trabalhar aí com a sedação. Porque isso a gente tem que tirar o vento. Para tirar o vento, a gente tem que demorar mais tempo, a gente tem que trabalhar com a sedação. Agora, esses outros pontos, você tem que aumentar aí o Yin do coração, por isso que é um tempo menor,
um tempo mais equilibrado, entre 10 e 15 minutos. Tá legal? Então, gente, é isso. Vou dar uma repetida aqui nos pontos dos autores, só para fechar aqui para vocês. Vamos lá, autor 1, autor 1. Ó, Aldemir, só um momentinho. E a ordem desses pontos deve ser nessa sequência que passou? Não, a sequência aqui não é a mesma, não. A sequência não é essa. Tá? Mas mesmo você colocando fora da sequência, você vai ter resultado. Tá? Vai ter resultado em qualquer um desses pontos, tá? Tanto do meu quanto dos outros. Tá legal? A ordem não é essa. Eu vou te dar aqui a ordem, mais ou menos, tá legal? Intang, F3, IG4, TA21, VB2, E3, VB34, C7 e C3. E por último, VB20. Tá? O último ponto aí é o VB20. Tá legal? Você pode usar nessa ordem. Por que esse não tem uma ordem assim, muito definida? Vai depender muito aí do nível do bruxismo do seu paciente, o nível de ansiedade dele. Se ele está muito ansioso, se tem uma ansiedade muito grande, eu não vou colocar o F3, por exemplo, no início. Eu vou trabalhar primeiro o meridiano do coração, eu vou colocar Intang, C7, CS6 e o C3. Aí vou baixar isso, vou deixar ele um pouquinho mais tranquilo, né? Porque aí depois eu coloco os outros pontos, tá? Então, vai depender muito aí. No início, quando é a primeira vez, quando é a primeira sessão, normalmente vou seguir essa ordem. Para depois eu colocar um S3, que é um ponto um pouquinho mais, como usando o eufemismo do Bernardo. Reagente, né? Não, o reagente dele quer dizer que dói pra caramba. Que dói. Assim como o IG4 também. Aí vai depender muito, tá legal? Do nível aí de ansiedade do que tem o paciente. Tá legal? Vamos voltar lá para os pontos dos autores. Autor 1 E7, TA21, TA17, TA5, VB34, TA2, TA3, VB21 e VB23. Autor 2, IG4, VB20, E7, TA5, E5, E6, TA17. Autor 3, E7, E6, VC24, E44, E2, E3, VG26 e G4. Tá? E agora eu vou repetir os meus pontos, tá? Os pontos que eu utilizo normalmente. Gente, até porque o bruxismo não está incluso nos primeiros protocolos do agulhamento na dor, porque ele tem uma série de diferenciais, né? Você tem uma forma diferente, uma aula mais longa que vai ter que ter nesse curso. A pessoa precisa ter um pouco mais de entendimento, tá legal? Então, vamos lá. Intang, F3 ou F2, IG4, TA21, VB2, VB20, E6, VB34, C7, CS6 e C3. O C3 é muito importante, você não deve deixar de colocar o C3 não, tá? Nem o C3, nem o C3. Sempre o C3, tá legal? Então, gente, ficamos por aqui, Bernardo? Dúvidas, aflições? Aproveita aí o momento. Quem tiver alguma dúvida, pergunte agora. Então, vamos lá, gente. Assim, o que mais aparece pra gente, como o Aldemir falou, é dor. Né? E dor a gente consegue tratar com uma facilidade muito grande. Quando chega
alguns tratamentos, né, que foge desse escopo de dor, aí a gente fica até mais animado, assim, opa, vamos lá, vamos tratar aqui esse bruxismo, que a pessoa está há anos com aquele bruxismo, e a gente consegue dar qualidade de vida para as pessoas. É isso aí. Então tá bom, gente. Um abraço e até a próxima. E aí, gostou do vídeo? Tenho certeza disso. Você chegou até aqui, então, ó, se não fez sua inscrição ainda, agora é o momento, faça a sua inscrição, comente, compartilhe, dá aquele like, faz aquilo tudo aí pra gente, tá bom? Isso é muito importante para toda semana estar colocando 2 vídeos novos aqui para vocês. É claro, vai ter vídeo aqui para você continuar seguindo a gente, tá bom? Então, um abraço e até a próxima.